O dia era longo, o tipo de dia que deixa os ossos de um homem pesados e seu espírito mais tranquilo que o vento. O fazendeiro trabalhava desde o nascer do sol, com as mãos empoladas de tanto segurar o arado, as roupas encharcadas com a poeira da terra. A noite caía, o horizonte pintado de um dourado desbotado, e tudo o que ele queria era voltar para casa, sentar-se perto da lareira e descansar o corpo exausto. O rancho se estendia por toda parte, silencioso, exceto pelo mugido do gado ao longe e pelo suave rangido de suas botas na trilha de terra. Ele morava sozinho ali. A terra era generosa, mas solitária, e embora lhe proporcionasse plantações e gado, não lhe dava companhia. Ele frequentemente pensava em como o silêncio podia ser vazio, como ele oprimia o coração de um homem quando não havia ninguém com quem compartilhá-lo. Ao chegar ao portão, algo incomum chamou sua atenção. Uma figura estava parada perto da cerca, meio sombreada pela luz fraca. A princípio, ele pensou que fosse um andarilho, ou talvez um vizinho trazendo notícias. Mas, à medida que se aproximava, seus passos diminuíram. Era uma mulher. Ela se mantinha ereta, com postura firme, mas seus olhos carregavam uma suavidade que o atingiu como uma lembrança que ele não conseguia identificar. Seus longos cabelos escuros brilhavam levemente sob os últimos raios de sol, trançados com contas que sussurravam sobre uma cultura distante. Suas roupas estavam gastas de viagem, mas havia dignidade na postura, como se carregasse um mundo inteiro dentro de si. O fazendeiro franziu a testa, perplexo. Não era um homem acostumado a receber visitas, especialmente estranhos que surgiam ao anoitecer. Ele pigarreou. "Posso ajudá-la, senhorita?" Sua voz era áspera e cautelosa. A mulher inclinou a cabeça, estudando. Por um longo momento, ela não respondeu, e o silêncio se estendeu entre eles. Então, com uma voz calma, mas carregada de saudade, ela falou: "Fazendeiro, você não me reconhece?" As palavras o congelaram no lugar. Algo se agitou em seu peito, confusão, descrença e algo mais que ele não conseguia nomear. Ele a encarou com mais atenção, examinando o rosto dela. Havia algo em seus olhos, castanho escuros com reflexos dourados, que lhe trazia uma lembrança distante, como uma canção que ele conhecia, mas cuja letra havia esquecido. Ele balançou a cabeça lentamente. "Receio que não." Seus lábios se curvaram em um sorriso triste, embora seu olhar não tenha se desviado. Ela se aproximou, e as contas em seu cabelo tilintaram suavemente com um movimento. Então, ela sussurrou: "Eu sou seu amor de infância, a princesa Apache." O coração do fazendeiro saltou no peito. Amor de infância? Princesa Apache? As palavras ecoaram como um trovão pela noite silenciosa. Ele examinou o rosto dela novamente, desesperado agora, remexendo nas bordas de memórias há muito enterradas sob anos de trabalho e silêncio. E então, por um instante, ele pensou ter visto um flash do passado, o riso de uma garota à beira do rio, cabelos escuros balançando ao vento, um par de olhos brilhantes que prometiam amizade para sempre. Mas tão rápido quanto a lembrança surgiu, ela desapareceu novamente, deixando-o à deriva. Ele cambaleou um passo para trás, agarrando-se à cerca como se ela pudesse estabilizá-lo. Isso não pode ser. Mas a mulher permaneceu firme e ereta, com os olhos brilhando com uma mistura de esperança e tristeza. O vento aumentou então, trazendo consigo o cheiro de artemísia e o som do gado se mexendo ao longe. A terra do fazendeiro, antes tão familiar, de repente pareceu o palco para algo maior, algo que ele ainda não conseguia entender. O sol se pôs, lançando sombra sobre ambos. E enquanto a escuridão envolvia o rancho, o fazendeiro percebeu que sua vida estava prestes a mudar de maneiras que ele jamais poderia ter imaginado. O fazendeiro ainda não acredita, mas algo em seu coração está se mexendo. O fazendeiro ficou acordado naquela noite, olhando fixamente para as vigas do teto de sua silenciosa casa de fazenda. O sono se recusava a vir. As palavras dela se repetiam em sua mente sem parar. "Você não me reconhece? Sou seu amor de infância, a princesa Apache." Amor de infância. A princípio, parecia impossível. Suas memórias da infância eram como tinta desbotada em uma página rasgada, borradas, incompletas. Mas, à medida que a noite se estendia e o silêncio se aprofundava, imagens começaram a emergir da névoa do seu passado. Ele tinha 10, talvez 11 anos, filho de uma família de colonos em dificuldades. Naquela época, a terra era selvagem, indomável, repleta de perigos e maravilhas. Seu pai frequentemente o alertava para nunca se afastar muito da propriedade. Mas os meninos são curiosos, e numa tarde de verão, sua curiosidade o levou até o rio que cortava o vale. A água cintilava sob o sol quente, fresca e convidativa. Ele jogava pedras na superfície, contando quantas vezes elas quicavam antes de afundar.
E foi então que ouviu uma risada suave carregada pela brisa. Assustado, ele olhou para o outro lado da margem do rio. Lá estava ela. Uma garota mais ou menos da idade dele, com cabelos escuros trançados impecavelmente, os pés descalços na areia. Seus olhos eram penetrantes, porém brincalhões, e ela se portava com uma confiança diferente de qualquer pessoa que ele conhecesse. Ela era Apache. Ele congelou, sem saber se corria ou falava. Suas famílias viviam em mundos separados. Colonos e nativos raramente se misturavam e, quando o faziam, muitas vezes era com desconfiança. Mas a garota apenas sorriu, inclinando a cabeça como se estivesse se divertindo com a hesitação dele. Você atira pedras como um coelho, ela provocou. Ele corou de vergonha. Não. Ela pegou uma pedra plana, girou o pulso e a lançou dançando pelo rio, 5, 6 pulos antes de desaparecer. O queixo dele caiu. Ela riu novamente, o som alegre e destemido. Nas semanas seguintes, ele retornou ao rio. Em todas as vezes, ela estava lá, como se o próprio rio tivesse prometido uni-los. No início, falavam pouco, palavras entrecortadas entre duas línguas. Ele conhecia apenas fragmentos da língua dela, e ela, apenas fragmentos da dele. Mas as crianças têm um jeito de entender sem palavras. Ele lhe mostrou como esculpir um pedaço de pau para fazer um cavalo de brinquedo. Ela lhe mostrou como trançar grama em pequenas tranças. Um dia, ele lhe trouxe uma bugiganga, uma pequena pena entalhada em madeira. Trabalho desajeitado para um menino, mas feito com cuidado. Para você, ele disse, estendendo-o nervosamente. Ela o pegou, com o olhar suavizando. Do cabelo, arrancou uma pequena conta, azul como o céu de verão, e a pressionou na palma da mão dele. Agora nos lembramos, ela sussurrou. Duas crianças, de mundos diferentes, selaram uma promessa com presentes tão pequenos, mas tão significativos. Certa noite, eles estavam deitados de costas na grama, olhando para o vasto céu noturno. As estrelas se estendiam infinitamente, mais brilhantes que lanternas, espalhadas pelo céu. Ela apontou para um aglomerado de estrelas. Aquela ali, significa retorno. Ele semicerrou os olhos, sem saber se conseguia ver o que ela via. Voltar. Sim. Se você estiver perdido, siga-o. Ele te traz para casa. Ele se virou para ela, sério pela primeira vez. Você sempre volta aqui? Para o rio? Ela assentiu, a trança caindo sobre o ombro. Sempre. Você é meu amigo. Talvez, mais. Suas bochechas queimaram, mas ele não desviou o olhar. Então eu sempre voltarei também. E naquele momento, duas crianças se uniram com uma promessa tão eterna quanto as estrelas. Mas promessas são coisas frágeis. O pai do menino tornou-se mais severo. Rumores se espalharam pela cidade sobre as crescentes tensões com os Apaches. Um dia, o menino voltou ao rio, e ela não estava lá. Nem no dia seguinte, nem no outro. Por fim, ele perguntou ao pai sobre a tribo. O rosto do pai endureceu. Eles seguiram em frente. É melhor você esquecê-los. Esse mundo não é seu. Mas esquecer era impossível. Durante semanas, ele retornou ao rio, esperando, torcendo para que ela aparecesse. Ela nunca apareceu. A pena esculpida que ele lhe dera havia sumido, assim como a conta azul que ela havia pressionado na palma da mão dele. Tudo o que restou foi uma dor oca, uma lembrança que ele carregou silenciosamente até a vida adulta. O fazendeiro piscou, voltando bruscamente ao presente. Sentou-se na cama, a madeira velha rangendo sob ele. Levou a mão à gaveta do criado mudo. Lá dentro, escondida como um segredo, estava a conta. Azul como o céu de verão. Seus dedos tremiam enquanto o segurava, o luar iluminando sua pequena superfície. Ele o guardara todos esses anos, sem nunca entender direito o porquê. Agora, enquanto suas palavras ecoavam em sua mente novamente, você não me reconhece. Sou seu amor de infância. A conta em sua palma parecia mais pesada do que nunca. Será mesmo? Será que a estranha em sua cerca seria mesmo ela? A garota do rio, aquela para quem ele prometera sempre voltar? Seu coração sussurrava sim. Sua mente gritava não. E à medida que o amanhecer se aproximava, o fazendeiro tinha certeza de uma coisa: seu passado não estava mais enterrado. Ele havia retornado, andando sobre dois pés, usando tranças e se autodenominando a princesa Apache. O fazendeiro finalmente se lembra da conta e da promessa, mas a dúvida e a descrença ainda o impedem. O sol da manhã subia lento e constante sobre as planícies, lançando longos raios dourados sobre as terras do fazendeiro. Ele saiu da cabana, com o chapéu puxado para baixo contra a luz, e respirou fundo o ar fresco. Mais um dia de trabalho o esperava, mais um dia igual ao anterior. O gado precisava ser cuidado, as cercas precisavam ser consertadas, o solo precisava ser revolvido.
A vida ali era medida em suor, poeira e repetição. Para a maioria dos homens, a rotina seria insuportável, mas o fazendeiro já havia se acostumado. Era sua maneira de se manter ocupado, de evitar que sua mente vagasse muito para as sombras da memória. Trabalhava em silêncio, tendo o ritmo constante do trabalho como única companhia. Às vezes, o ranger do moinho de vento ou o chamado distante de um falcão o lembravam de que não estava completamente sozinho no mundo, embora muitas vezes parecesse assim. Tinha vizinhos, sim, mas nenhum por perto. Eles o respeitavam, acenavam para ele quando os caminhos se cruzavam na cidade, mas não havia jantares quentinhos compartilhados, nem risadas de crianças em sua casa, nem esposa esperando por ele no fim do dia. Era uma vez, há muito tempo, uma oportunidade para uma vida assim. Uma mulher com quem ele quase se casou, mas ela adoeceu e faleceu antes que seus votos pudessem ser trocados. Essa perda abriu um vazio nele que ele nunca preencheu completamente. Desde então, seu coração permaneceu quieto, trancado, protegido por cercas mais fortes do que as que cercavam seu gado. E, no entanto, apesar de todos os seus esforços para enterrar o passado, pequenas coisas sempre encontravam um jeito de penetrar. O riso de uma criança ecoando pela cidade podia trazer à tona lembranças de uma margem de rio. Um colar na vitrine de uma loja podia lembrá-lo de uma pena esculpida em madeira. Até o céu noturno, repleto de estrelas, sussurrava promessas outrora feitas sob seu brilho. Disse a si mesmo que eram apenas sonhos de juventude, tolos e que era melhor esquecer. Mas agora uma mulher aparecerá em seu portão, alegando ser a mesma garota daqueles sonhos. Uma mulher que o fitava com olhos que lhe apertavam o peito como uma velha ferida se reabrindo. Enquanto alimentava o gado, ele se viu distraído, sua mente repetindo cada palavra que ela havia dito. Não me reconhece. Sou o seu amor de infância, a princesa Apache. Ele queria ignorar a situação, convencer-se de que ela estava enganada, ou talvez até mesmo pregando uma peça cruel. Mas quando se lembrou da conta que ainda guardava, escondida como uma relíquia de algo sagrado, a dúvida dentro dele enfraqueceu. Ele se perguntou se ela voltaria hoje. Uma parte dele esperava que não. Outra parte rezava para que ela voltasse. À tarde, o sol queimava forte no céu, e o suor escorria pela sua testa enquanto ele empilhava fardos de feno no celeiro. Seu corpo se movia com força treinada, mas sua mente estava em outro lugar. Ele a via parada ali, perto da cerca, com o cabelo trançado, os olhos brilhando de reconhecimento, como se os anos nunca tivessem passado. A solidão fora sua companheira mais próxima por tanto tempo que ele quase temeu o que significaria deixá-la ir abrir a porta para o passado, para a possibilidade do amor, era convidar tanto a alegria quanto a dor. Ele não tinha certeza se teria forças para ambas. À medida que a noite se aproximava, o rancho ficou silencioso novamente. Ele se apoiou na cerca de madeira, contemplando a terra que se estendia até o horizonte infinito. O vento trazia o cheiro de sálvia e terra, o mesmo aroma que ele lembrava da infância. E quando ele pensou que o dia terminaria como todos os outros, viu um movimento nos limites de sua terra. Uma sombra contra a luz que se esvaía. Uma figura caminhando em sua direção. Seu peito apertou. Ela havia retornado. E com o retorno dela, o fazendeiro sabia que seus dias de solidão estavam contados. Algo estava por vir, algo maior do que as cercas, a fazenda e até mesmo a vida tranquila que ele havia construído ao seu redor. Se era uma bênção ou uma tempestade, ele ainda não sabia. Mas pela primeira vez em anos, ele sentiu seu coração bater mais rápido, vivo com algo mais do que apenas o fardo da sobrevivência. A mulher estava parada na beira de sua terra, o céu atrás dela queimando vermelho com a última luz do dia. Ela não se moveu rapidamente, nem gritou. Em vez disso, caminhou lentamente, como se cada passo carregasse o peso de anos passados. As mãos do fazendeiro apertaram a cerca. Sua garganta estava seca, seu peito pesado, mas ele não desviou o olhar. Ao alcançá-lo, ela parou a poucos metros de distância, os olhos examinando seu rosto com uma intensidade silenciosa. Por um longo momento, nenhum dos dois falou. O ar entre eles parecia carregado, como o céu antes de uma tempestade de verão. Finalmente, ela enfiou a mão nas dobras da roupa e tirou algo pequeno de uma bolsa amarrada à cintura. Brilhava fracamente na luz que se apagava. Uma pena esculpida em madeira. Ele prendeu a respiração. Seus joelhos fraquejaram como se o chão sob seus pés tivesse se movido. Ele conhecia aquela pena. Ele a esculpira quando menino, manuseando a faca do pai, com as mãos pequenas, desajeitadas, mas determinadas. Ele a dera a ela, a pressionar em sua palma à beira do rio, tantos anos antes. Você cumpriu, ela sussurrou, com a voz trêmula, mas orgulhosa.
Depois de todo esse tempo, ainda carrego comigo a promessa que você me fez. O coração do fazendeiro batia forte contra as costelas. Ele deu um passo à frente, depois outro, com os olhos fixos no pequeno objeto na mão dela. Estendeu a mão lentamente, quase com medo de tocá-lo, com medo de que, se o fizesse, a lembrança desaparecesse e ela desaparecesse junto. Mas era real. A pena estava gasta pelo tempo, as pontas lascadas, mas era dele. Como? Ele finalmente conseguiu perguntar, com a voz rouca de descrença. Ela sorriu levemente, embora a tristeza persistisse em seus olhos. Porque era o único pedaço de você que eu tinha quando o mundo nos separou. Eu disse a mim mesma que um dia te encontraria novamente. E quando eu encontrasse, esta seria a prova de que um dia pertencemos um ao outro. O fazendeiro fechou os olhos, e pela primeira vez em anos, as lembranças não pareciam tão distantes. Ele se viu como um menino novamente, a viu rindo à beira do rio, viu o céu noturno enquanto eles jaziam na grama, prometendo voltar um para o outro. O peso daqueles dias esquecidos voltou com tudo, e quase o destruiu. Quando ele abriu os olhos, ela ainda estava lá, esperando. Sua trança balançava ao vento, seu rosto iluminado pelo brilho suave do crepúsculo. Eu me lembro, sussurrou ele. As palavras surpreenderam até ele. Vinham de dentro de si, de um lugar que ele havia mantido trancado por tanto tempo. O sorriso dela se alargou, embora lágrimas brilhassem nos cantos dos olhos. Ela se aproximou agora, perto o suficiente para que ele pudesse ver a leve cicatriz perto do seu maxilar, uma marca das dificuldades que ela havia enfrentado. Ela não era mais a garota despreocupada da infância dele, era uma mulher moldada pela dor e pela sobrevivência, mas ainda assim, em seu íntimo, era a mesma alma que ele conhecera. Você duvidou de mim, ela disse suavemente, sem acusar, apenas dizendo a verdade. Ele assentiu. Eu tive que fazer isso. Muitos anos se passaram. Minha mente tentou te enterrar. E seu coração? Ela perguntou gentilmente. A pergunta o perfurou mais fundo do que qualquer lâmina. Seu coração nunca a enterrou. Apenas a escondeu, esperando por um dia como este. Ele olhou para ela, olhou verdadeiramente para ela, e pela primeira vez, o muro de dúvida dentro dele começou a ruir. Você é ela, disse ele, com a voz firme agora. A garota perto do rio. Aquela que eu pensei ter perdido para sempre. A mão dela tremia ao alcançar a dele, pressionando a pena em sua palma. A madeira era quente contra sua pele, como se carregasse o calor das memórias de ambos. Então você sabe, ela sussurrou, com a voz embargada. Eu nunca parei de esperar por você. O fazendeiro apertou a pena com mais força. Ele queria dizer uma centena de coisas, desculpas por ter esquecido, gratidão pelo retorno dela, medo do que aquilo significava, mas tudo o que conseguiu dizer foi uma única palavra. Por quê? Seus olhos escureceram de tristeza, mas sua voz continha uma verdade inabalável. Porque mesmo quando o mundo tentou te apagar de mim, o amor se lembra. O silêncio após suas palavras foi profundo, quebrado apenas pelo som do vento agitando a grama ao redor. O fazendeiro engoliu em seco, com a garganta apertada. Pela primeira vez em décadas, sentiu algo se agitar dentro de si, mais forte que a solidão, mais pesado que a tristeza. Ele não sabia o que o futuro reservava, mas, enquanto ela se postava diante dele, prova viva de promessas que se julgavam quebradas, ele compreendeu que o passado não havia desaparecido. Estava vivo, respirando novamente, a poucos metros de distância, esperando que ele o aceitasse. E naquele momento, ele fez. O ar da noite estava fresco, o céu acima dele escravejado de estrelas. Sentaram-se perto da fogueira do lado de fora da cabana dele, as chamas tremulando entre eles, lançando sombras sobre seus rostos. O fazendeiro olhava fixamente para o fogo, em silêncio, como se esperasse que ela falasse. Ela segurava a pena de madeira no colo, os dedos percorrendo suas bordas repetidamente. Por fim, ergueu o olhar para ele, e sua voz carregava um peso que fazia o crepitar do fogo parecer mais alto. Você quer saber o que aconteceu comigo depois que nos separamos, disse ela suavemente. Você merece saber. Ele assentiu, embora parte dele temesse a resposta. Quando meu povo deixou o vale, não foi por escolha própria. Colonos e soldados se aproximavam a cada ano. O rio perto do qual brincávamos, não era mais seguro. Meu pai queria paz, mas nem todas as tribos estavam dispostas a se curvar a isso. Houve invasões, brigas e perdas de ambos os lados. Famílias se separaram, acampamentos dispersos. Caminhamos por dias para encontrar novos territórios, mas o mundo não foi gentil conosco. Sua voz falhou, mas ela se recompôs. Havia fome. Havia medo. Alguns de nós foram levados, outros nunca retornaram. Meu pai caiu em batalha, minha mãe logo depois, de tristeza.
Fiquei com pouco mais do que a lembrança do nosso vale e a promessa de um menino que jurou que sempre voltaria. O peito do fazendeiro doía enquanto ouvia. Ele viverá uma vida de trabalho árduo, sim, mas não uma vida de medo constante, não uma vida em que cada amanhecer ameaçava levar alguém que ele amava. Ele cerrou os punhos contra os joelhos, raiva e culpa se misturando. Achei que nunca mais te veria, continuou ela, com a voz mais firme agora, os olhos brilhando à luz do fogo. Mas eu me agarrei à pena. Toda vez que eu queria desistir, eu me lembrava do rio, das estrelas, das risadas que compartilhamos. Era a única coisa que me lembrava de que um dia existiu um mundo onde eu era mais do que apenas mais um rosto na poeira da sobrevivência. Que eu era importante para alguém. O fazendeiro baixou os olhos para o chão. Eu deveria ter procurado por você. Eu deveria ter lutado para saber o que aconteceu com você. Ela balançou a cabeça gentilmente. Você era apenas um garoto. O que poderia ter feito contra as marés dos homens e da guerra? Eu não o culpo. Nunca o culpei. O perdão dela o atingiu com mais força do que a tristeza. Ele sentiu as lágrimas arderem nos olhos, mas se recusou a deixá-las cair. O orgulho de um fazendeiro era profundo, mas o orgulho parecia vazio diante da verdade do sofrimento dela. Houve anos, continuou ela, em que vaguei entre aldeias, entre famílias, sem nunca me sentir plenamente pertencente a lugar nenhum. O mundo mudou ao meu redor. Aprendi a viver sem exigir muito dele. Mas, lá no fundo, eu guardava um pedaço da garota que você conheceu. E quando finalmente encontrei o caminho de volta para estas terras, rezei para encontrar o garoto que um dia me prometeu as estrelas. O fogo crepitou, lançando uma pequena brasa para cima. O fazendeiro a seguiu com os olhos até que ela desaparecesse na escuridão. Ele queria falar, dizer a ela que agora se lembrava, que suas palavras haviam despertado a dor que ele havia enterrado há muito tempo. Mas tudo o que conseguiu foi um sussurro rouco. E você me encontrou, apenas um homem destruído com muita terra e muito pouco para dar. Ela se inclinou para a frente, com um olhar feroz e inabalável. Não. Eu te encontrei vivo. Já chega. Não somos mais as crianças que éramos, mas a promessa continua viva. E eu acredito em promessas, mesmo quando o mundo tenta destruí-las. As palavras dela tocaram algo profundo nele, algo que havia permanecido em silêncio por muito tempo. A solidão que ele carregava como uma segunda pele começou a parecer menos uma maldição e mais uma ferida que talvez ainda pudesse sarar. Pela primeira vez, ele a olhou não com descrença ou culpa, mas com algo próximo ao espanto. Ela não era apenas uma lembrança que lhe havia sido devolvida, era a prova de que o amor, embora maltratado e adiado, pode suportar as provações mais ferozes. Ele estendeu a mão sobre o fogo, pairando por um instante antes de roçar na dela. Os dedos dela, calejados por anos de sofrimento, fecharam-se em torno dos dele sem hesitar. O silêncio que se seguiu não foi vazio desta vez. Foi pleno, carregado de todas as palavras que não haviam dito, da compreensão de que suas vidas haviam sido despedaçadas, mas, de alguma forma, impossivelmente, eles estavam ali novamente, juntos. E pela primeira vez em muitos anos, o fazendeiro sentiu que o céu noturno acima deles, infinito e vasto, não era tão solitário assim. As notícias se espalharam mais rápido que o vento. Quando o fazendeiro chegou à cidade em busca de suprimentos, alguns dias depois, os sussurros já haviam começado. Ele sentiu os olhares sobre si antes mesmo de chegar ao armazém. Homens encostavam-se nos postes do lado de fora, falando mais baixo quando ele passava. Mulheres espiavam por trás das cortinas, suas conversas interrompidas, substituídas por um silêncio contido. Ele manteve a cabeça baixa, inclinando o chapéu como sempre fazia, mas o ar parecia mais pesado do que o normal. O balconista da loja, um homem que ele conhecia há anos, ofereceu apenas um aceno firme em vez do cumprimento amigável de sempre. O fazendeiro carregou farinha, sal e querosene em sua carroça, o tempo todo ciente dos murmúrios que o seguiam. Quando ele voltou para seu rancho, as palavras já haviam chegado até ele em pedaços. O fazendeiro tem uma mulher apache em suas terras. Ele a deixou ficar. Ele amoleceu. Perdeu o juízo. Quando ele chegou ao portão, ela estava lá, esperando como se tivesse sentido a tempestade muito antes dele. Ela não perguntou o que tinha acontecido, não precisava. Ela viverá a vida toda com a pontada da desconfiança. Eles sabem, disse ele, com a voz monótona e os olhos fixos no horizonte. Eles sempre sabem, ela respondeu suavemente. Naquela noite, o silêncio na cabana era diferente. Não era o vazio ao qual ele se acostumara. Era o silêncio de duas pessoas se preparando para algo que ainda não sabiam nomear. Na manhã seguinte, um de seus vizinhos apareceu. Tom Jenkins, um homem magro e de língua afiada. Ele não se deu ao trabalho de desmontar do cavalo,
apenas se inclinou para a frente na cela com um olhar severo. Dizem que você está abrigando um Apache, disse ele. Você sabe como o pessoal daqui vê isso. Ruim para os negócios. Ruim para o seu nome. O queixo do fazendeiro se contraiu. Ela não é nenhuma estranha. É alguém que eu conheci. Alguém a quem fiz uma promessa. Tom cuspiu na terra. Promessas não mantêm a terra de um homem segura. É bom você se lembrar de que lado está. Com isso, ele virou o cavalo e foi embora, deixando apenas poeira em seu rastro. O fazendeiro ficou ali por muito tempo depois que ele se foi, o peso das palavras pesando sobre seus ombros. A verdade era clara, aquilo era só o começo. De volta à cabana, ela o encarou com olhos calmos. Se eu ficar, eles virão. Talvez não amanhã, talvez não na semana que vem, mas virão. Você está pronto para isso? Ele queria responder rapidamente, para tranquilizá-la, mas as palavras ficaram presas em sua garganta. Estaria ele pronto para arriscar suas terras, sua reputação, talvez até mesmo sua vida? Por tantos anos, sua existência fora construída com base em segurança, rotina e solidão. Agora, pela primeira vez, ele tinha algo que valia a pena perder. Naquela noite, enquanto o vento uivava pelas planícies abertas, o fazendeiro permanecia sentado, acordado, em sua cadeira, olhando para a escuridão. Lá fora, o mundo se voltava contra eles. Lá dentro, ela dormia tranquilamente, sua presença enchendo a cabana com um calor que ele não sentia há décadas. A escolha estava chegando. Ele já a ouvia nos sussurros, no aviso de Tom, na forma como os olhos dos moradores o cortavam como lâminas. Em breve, ele teria que decidir. Proteger a vida que sempre conhecera ou proteger a mulher que retornará para ele depois de tantos anos perdidos. Por enquanto, ele não disse nada. Mas, no fundo, sabia que a decisão já estava tomada. Os dias que se seguiram foram mais tranquilos, embora a tensão no ar nunca tivesse desaparecido. Ele sentia o mundo lá fora, observando, esperando que ele vacilasse. No entanto, dentro dessas cercas, a vida começou a assumir um ritmo diferente, um ritmo que ele não conhecia há anos. Ela se movia pela cabana dele como se sempre tivesse pertencido àquele lugar. De manhã, ele a encontrava perto da lareira, cuidando do fogo, ou perto do poço, carregando água com mãos firmes. Quando ele trabalhava no campo, ela caminhava ao seu lado, e sua presença transformava o silêncio do trabalho em algo quase tranquilo. Eles conversavam mais agora. No início, eram coisas pequenas, lembranças do vale, do rio onde se conheceram. Ela ria baixinho quando ele se esforçava para se lembrar das palavras apaches que ela lhe ensinara quando menino. Às vezes, ela o corrigia, com os olhos brilhando de uma leve diversão. Outras vezes, deixava os erros dele se arrastarem, como se valorizasse mais o esforço do que a precisão. Certa noite, enquanto o sol se punha e pintava a terra em tons de laranja e violeta, eles se sentaram juntos na varanda. Ela trançava fios de grama distraidamente enquanto ele afiava suas ferramentas. O ar entre eles era confortável, o tipo de silêncio que demonstrava compreensão em vez de distância. Você já se arrependeu? Ele perguntou de repente. Ela olhou para cima. Arrepender-se de quê? Voltando. Me encontrando. Seus dedos pararam na trança. Se eu não tivesse vindo, teria vivido com a dor da dúvida. Agora, aconteça o que acontecer, sei que não fui esquecida. O peito dele se apertou com as palavras dela. Esquecida, era isso que ele temia que ela pudesse acreditar. Ele deixou a ferramenta de lado, com as mãos ásperas e trêmulas. Tentei esquecer, admitiu. Enterrei-a tão fundo que pensei que tivesse sumido. Mas quando te vi de novo, tudo voltou, e percebi que estava te carregando até aqui o tempo todo. Ele tocou o peito, logo acima do coração. Ela deu um leve sorriso, os olhos brilhando à luz fraca. O amor tem um jeito de sobreviver, mesmo quando tentamos matá-lo. A noite esfriou e ela estremeceu levemente. Sem dizer uma palavra, ele se levantou, pegou um cobertor e o colocou sobre os ombros dela. Ela olhou para ele e, naquele momento, algo se passou entre eles, um reconhecimento tácito de que o vínculo que um dia compartilharam não apenas sobrevivera, mas também se fortalecera com os anos de separação. À medida que os dias se transformavam em noites e as noites em dias, a proximidade entre eles se intensificava. Cozinhavam juntos, e suas risadas enchiam a cabana. Ela o provocava por causa do pão desajeitado, e ele se maravilhava com a maneira como ela conseguia transformar ingredientes simples em algo quentinho e reconfortante. Terminadas as tarefas, caminhavam juntos pela terra, apontando as estrelas como faziam quando eram crianças. Certa noite, de pé sob o céu infinito, ela levantou a mão e traçou uma constelação com o dedo. Aquela, disse ela suavemente, significa lar.
Ele seguiu o olhar dela, com o coração pesado e cheio ao mesmo tempo. E você se sente em casa aqui? Perguntou. A resposta dela foi simples: com você, sim. Ele engoliu em seco, com os olhos fixos nas estrelas. O peso do julgamento da cidade ainda o pressionava, mas na presença dela, parecia mais leve. Pela primeira vez em anos, sua terra não parecia mais apenas terra e cercas. Parecia viva, como se o próprio amor tivesse retornado para lhe dar uma nova vida. No entanto, por trás da felicidade silenciosa, ele sabia que o perigo se aproximava. Os sussurros não haviam parado, na verdade, estavam mais agudos. Ele podia senti-los se intensificando, como um trovão se formando ao longe no horizonte. Mas, por enquanto, ele se permitiu esquecer a tempestade. Por enquanto, ele se permitiu sentir o calor da mão dela na sua, a batida constante do seu coração quando estavam próximos. Por enquanto, ele deixou o amor, frágil, mas inflexível, criar raízes novamente. A tempestade chegou numa noite em que o ar estava muito parado, muito pesado, como se a própria terra estivesse prendendo a respiração. O fazendeiro estivera inquieto o dia todo, o tipo de inquietação que se instalava no estômago de um homem e se recusava a ir embora. Ao pôr do sol, ele podia ver a poeira subindo ao longe, uma fila de cavaleiros se aproximando de seu rancho. Ela já estava lá fora quando ele saiu para a varanda, sua figura firme sob a luz fraca. Seus olhos se voltaram para o horizonte, calmos, mas inflexíveis. Ela já vira aquilo antes, muitas vezes na vida, homens chegando com raiva no coração. Eles estão aqui, ele disse calmamente. Ela assentiu com um único aceno. Eu disse que eles viriam. As mãos do fazendeiro apertaram-se em torno do poste de madeira da varanda. Ele sabia que esse momento chegaria, mas sabê-lo e enfrentá-lo eram duas coisas diferentes. Sua terra, sua paz, sua vida, tudo o que ele havia construído estava prestes a ser testado. Quando os cavaleiros chegaram ao portão, o céu já havia escurecido. Lanternas balançavam em suas celas, projetando sombras longas e nítidas. Eram 6, armados com rifles e com olhares severos. À frente deles estava Tom Jenkins, o mesmo vizinho que o alertara antes. Tom puxou o cavalo para a frente e gritou do outro lado da cerca: "Boa noite, fazendeiro. Não estamos aqui para brincadeiras. A palavra é verdadeira, você está mantendo ela sob seu teto." Ele cuspiu na terra. "Termina hoje à noite." O peito do fazendeiro se apertou, mas ele forçou a voz a ficar firme. "Ela não é estranha para mim. Ela faz parte da minha vida, parte do meu passado. Não vou entregá-la." Os homens murmuraram, mexendo-se inquietos nas celas. Tom franziu a testa. "Você está fazendo uma escolha tola. Está arriscando tudo o que tem, por ela. Você ao menos sabe o que ela é." A voz do fazendeiro soou mais forte agora. "Eu sei exatamente quem ela é. Ela é a garota que um dia jurei que nunca esqueceria. Ela é a mulher que sobreviveu quando o mundo tentou apagá-la. E é ela quem eu amo." O silêncio se seguiu, pesado e denso. O fogo das lanternas tremeluzia na escuridão, pintando os rostos dos homens com linhas nítidas. Eles não esperavam que ele falasse com tanta certeza. Tom zombou. "O amor não salvará sua terra. O amor não parará uma bala." Antes que o fazendeiro pudesse responder, ela deu um passo à frente, saindo das sombras da varanda, com a trança balançando nas costas. Manteve-se ereta, os olhos fixos nos homens com a mesma ferocidade com que suportara todas as dificuldades da vida. "Você acha que pode me assustar?" disse ela, com a voz calma, mas afiada como aço. "Já vi mais morte e fogo do que qualquer um de vocês. Enterrei minha família, caminhei pela fome e pelo sangue, e ainda assim estou aqui parada. Se quiser que eu vá embora, terá que me levar à força. Mas saiba de uma coisa: se fizer isso, nunca apagará a verdade sobre quem eu sou." Os homens se mexeram novamente, alguns desviando o olhar, outros apertando as rédeas com mais força. Havia algo em sua voz que cortava mais fundo do que a raiva, algo que falava de sobrevivência e dignidade que eles não podiam tocar. O fazendeiro desceu da varanda e ficou ao lado dela, com os ombros eretos e a voz firme. "Se você vier atrás dela, venha por mim." O impasse se estendeu por muito tempo, a noite os oprimia. O gado ao longe ficou inquieto, seus chamados baixos ecoando na escuridão. Os homens trocaram olhares, sua bravura começando a se desgastar. Tom praguejou baixinho, encarando o fazendeiro. "Você vai se arrepender. Um dia, essa escolha vai te arruinar." Ele puxou as rédeas com força, virando o cavalo. Os outros hesitaram antes de segui-lo, suas lanternas se dissipando na noite até que só restasse a escuridão. O fazendeiro ficou ali, com o peito arfando, a adrenalina ainda queimando em suas veias. Ao lado dele, ela permaneceu inabalável, com os olhos fixos no horizonte, onde os cavaleiros haviam desaparecido.
Você poderia ter deixado que me levassem, ela disse calmamente. Ele se virou para ela, o rosto levemente iluminado pela luz da cabana atrás deles. E te perder de novo? Nunca mais. Pela primeira vez em muitos anos, o fazendeiro sentiu algo mais forte que o medo, determinação. Ele havia escolhido seu lado e não voltaria atrás. A noite não era mais silenciosa. Pulsava com o eco de sua decisão, com o peso do que ainda estava por vir. Mas quando ela segurou a mão dele, firme e quente, ele soube que, qualquer que fosse a tempestade que se aproximasse, eles a enfrentariam juntos. Os dias que se seguiram ao impasse foram inquietantes. Embora os cavaleiros tivessem partido sem derramamento de sangue, a ameaça persistia como fumaça após um incêndio. O fazendeiro podia senti-la na forma como a cidade se aquietava quando ele entrava, nos olhares penetrantes que lançava em sua direção, nas vozes abafadas que se calavam quando ele passava. A paz de sua terra não parecia mais segura, parecia vigiada. Certa noite, enquanto o sol se punha e as sombras se estendiam pelos campos, o som de cascos ecoou mais uma vez. Desta vez, eram mais numerosos. Lanternas flutuavam na escuridão como olhos flutuantes, e o brilho dos rifles refletia-se na luz do fogo. Ele e ela ficaram lado a lado na varanda, observando-se aproximarem. O rosto dela estava calmo, embora ele pudesse ver a tensão em seus ombros. Ele pousou a mão no velho rifle perto da porta, embora, no fundo, soubesse que só o aço não venceria aquela luta. Os cavaleiros pararam no portão, quase uma dúzia agora, com as vozes roucas de bebida e raiva. Tom Jenkins avançou novamente, com os olhos brilhando sob a luz da lanterna. Esta é sua última chance, gritou Tom. Entregue-a e nós o deixaremos em paz. Fique com ela e queimaremos seu rancho. A voz do fazendeiro cortou a noite, forte e inflexível. Vocês falam de paz, mas não trazem nada além de fogo. Esta terra é minha, e ela está sob o meu teto. Se pretendem fazer mal a qualquer uma delas, terão que responder a mim. Tom zombou, sinalizando para os homens, que assim seja. O fazendeiro se preparou, mas antes que pudesse levantar o rifle, ela deu um passo à frente, sua presença imponente, mais do que qualquer arma. Sua voz ecoou pelo campo, clara e cortante. Os cavaleiros pararam no portão, quase uma dúzia agora, com as vozes roucas de bebida e raiva. Tom Jenkins avançou novamente, com os olhos brilhando sob a luz da lanterna. Esta é sua última chance, gritou Tom. Entregue-a e nós o deixaremos em paz. Fique com ela e queimaremos seu rancho. A voz do fazendeiro cortou a noite, forte e inflexível. Vocês falam de paz, mas não trazem nada além de fogo. Esta terra é minha, e ela está sob o meu teto. Se pretendem fazer mal a qualquer uma delas, terão que responder a mim. Tom zombou, sinalizando para os homens, que assim seja. O fazendeiro se preparou, mas antes que pudesse levantar o rifle, ela deu um passo à frente, sua presença imponente, mais do que qualquer arma. Sua voz ecoou pelo campo, clara e cortante. Você acha que é forte porque tem números. Mas a força não está nos números, está na verdade. Você tem medo de mim porque eu te lembro do que você tentou apagar. Você tem medo de mim porque eu ainda estou aqui, intacta. Os homens se remexeram, desconfortáveis. Alguns murmuraram, outros desviaram o olhar. Suas palavras atingiram algo que eles não conseguiam responder com balas ou fogo. Então, como se a própria terra tivesse decidido falar, um trovão repentino cortou o céu. Uma tempestade se aproximava do horizonte, rápida e furiosa, com o vento levantando poeira no ar. Relâmpagos riscavam a escuridão, iluminando seus rostos com clarões intensos. Os cavalos empinaram, inquietos sob a fúria repentina dos céus. A chuva caía pesada e implacável. As lanternas crepitavam, as sombras se espalhavam em confusão. A multidão vacilou, suas ameaças abafadas pelo rugido do vento e da chuva. O fazendeiro ergueu a voz acima da tempestade. Vão para casa antes que esta terra os engula por inteiro. E um por um, eles o fizeram. Alguns xingaram, outros cuspiram, mas nenhum ficou. A tempestade os dispersou como palha ao vento, até que só restaram silêncio e chuva. Encharcados até os ossos, o fazendeiro e ela ficaram juntos na varanda, sem fôlego. Ele olhou para ela, a água pingando de seus cabelos, seus olhos ardendo mesmo na tempestade. Você os enfrentou sem medo, ele disse, com admiração na voz. Ela balançou a cabeça gentilmente. Eu tinha medo. Mas também tinha você. E isso me deu coragem. Ele então pegou a mão dela, seus dedos se fechando em torno dos dela, quentes apesar da chuva fria. Eles virão de novo. Talvez não amanhã, talvez não na semana que vem. Mas virão. Os olhos dela se suavizaram. Então deixe-os. Já sobrevivemos a coisas piores.
Naquele momento, enquanto a tempestade rugia ao redor deles, eles se abraçaram. A provação havia chegado e, embora não tivesse terminado em sangue, havia testado a ambos. E juntos, eles permaneceram inquebráveis. Pela primeira vez em anos, o fazendeiro sentiu o peso da solidão se dissipar. A tempestade não apenas afastara seus inimigos, como também levará embora o medo que acorrentava seu coração. O que restava era o amor, feroz e inflexível, enraizado mais profundamente do que a terra sob seus pés. A tempestade passou tão rápido quanto chegará, deixando a terra limpa e silenciosa. O ar cheirava a terra molhada, e o céu, antes rasgado pelo trovão, abriu-se para revelar um mar de estrelas mais brilhante do que ele jamais vira. O fazendeiro e a mulher estavam sentados juntos na varanda, com as roupas ainda úmidas e os corações ainda acelerados pelo que haviam enfrentado. Ele se recostou na viga de madeira, a exaustão lhe consumindo o corpo, mas a paz invadindo seu espírito. Ela sentou-se bem ao lado dele, a trança apoiada no ombro, o olhar fixo no céu. Por um longo tempo, nenhum dos dois falou. O silêncio não era vazio agora, era pleno, rico, vivo com tudo o que haviam suportado juntos. Por fim, ela o quebrou. Você se lembra, perguntou suavemente, das estrelas que costumávamos observar quando éramos crianças? Daquelas que eu disse que voltariam. Seus olhos se ergueram para o céu. Ele procurou, e lá estava, o mesmo aglomerado que ela havia apontado certa vez, tantos anos atrás, quando estavam deitados na grama perto do rio. Ele assentiu lentamente. Eu me lembro. Você disse que eles sempre nos trariam para casa. Ela sorriu levemente, sua voz quase um sussurro. E eles fizeram. O fazendeiro enfiou a mão no bolso e tirou a conta que havia escondido todos esses anos. O pedacinho azul brilhava fracamente à luz das estrelas. Ele a estendeu para ela, com a mão trêmula. Achei que tinha esquecido. Mas carreguei isso comigo a vida toda. Acho que algumas promessas não morrem, mesmo quando a memória tenta enterrá-las. Seus olhos brilharam quando ela pegou a conta. Então, com a outra mão, pressionou a pena de madeira na palma dele. E eu carreguei isso. Juntos, eles nos tornam inteiros novamente. Sua garganta se apertou. As palavras saíram lentamente, pesadas com o peso dos anos. Perdi tanto nesta vida. Uma esposa, filhos que nunca tive, anos que não posso recuperar. Mas reencontrar você, parece que a própria terra me deu uma nova chance. Ela se virou para ele, com os olhos refletindo a luz das estrelas. O amor não mede o tempo. Ele apenas espera. E esperou por nós. Por um momento, o mundo ao redor deles pareceu desaparecer. Não havia cidade, nem sussurros, nem ameaça além do horizonte. Havia apenas o homem que um dia fora um menino e a mulher que um dia fora uma menina à beira do rio, finalmente reunidos sob o céu que sempre os protegera. Ele estendeu a mão, segurando o rosto dela delicadamente, como se temesse que ela desaparecesse se ele a apertasse com muita força. Eu te vejo agora. Vejo a garota que eu amava, a mulher que você se tornou e a força que te trouxe até aqui. Nunca mais vou me afastar. Os lábios dela tremeram em um sorriso, e ela se inclinou em direção ao toque dele. E eu nunca mais irei embora. Não enquanto estas estrelas brilharem acima de nós. O fazendeiro então a abraçou, segurando-a como se os anos de separação estivessem finalmente se encerrando, selados pela promessa que haviam mantido viva em seus corações. Acima deles, a constelação do retorno brilhava intensamente, um lembrete de que alguns caminhos, não importa quão longos ou acidentados, sempre levam de volta ao lugar a que pertencem. A terra estava silenciosa, a noite vasta, e nessa quietude, o fazendeiro compreendeu uma verdade que esperara a vida inteira para aprender. Às vezes, o destino não chega quando somos jovens, ou quando o esperamos. Às vezes, ele espera até que o coração seja temperado pela perda, até que a alma esteja pronta para recebê-lo. E quando isso acontece, não é apenas o amor renascido, é o amor realizado. As estrelas brilhavam mais intensamente, como se testemunhassem, e o fazendeiro sussurrou na noite, para ela, para a terra, para a memória do menino que ele um dia foi. Às vezes o destino espera uma vida inteira, só para retornar quando os corações estiverem prontos. Obrigada por ficar comigo até o final desta história. Se ela tocou seu coração, não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever para que possamos continuar compartilhando mais jornadas juntos.